Nete, olha, o que tu falou é muito importante, sabe por quê? Sabe por quê? Pessoas que vão assistir essa live aqui, eu queria informar para vocês aqui, se a gente conseguir abrir o olho de uma pessoa aqui, já valeu a pena, viu? Nossa, Já valeu a pena, viu? Já valeu a pena e também para algumas pessoas aqui que estão aqui no canal, nunca cair nessa aí, nunca cair nessa. O que você falou é muito importante, que dificilmente uma pessoa vai dar uma oferta na igreja e vai guardar o comprovante. É muito difícil uma pessoa chegar na igreja para dar uma oferta, dar um dízimo, alguma coisa e guardar o comprovante, porque ela pensa o que? Ela diz o que? Eu estou fazendo para Deus, né? Você deu uma boa ela é orientação ensinada, aí. né? É, O que nós estamos dizendo aqui é instruindo como você deve fazer para você se proteger. Porque, assim, homem é falho. Acredite, alguém perguntou quantos anos eu fiquei na Universal. Fiquei 20 anos. foi 20 Então, anos. assim, para se proteger, esses 20 anos que eu passei ali, eu nunca passou pela minha mente que um dia eu estaria contando essa triste narrativa. Só que ocorreu situações em que me levou a estar aqui. Se eu estivesse munida de provas, talvez hoje eu pudesse recuperar parte do dinheiro que eu deixei ali ou parte do trabalho que eu cedi, porque a justiça trabalhista também me defende, né? Me garante. Mas eu não tinha a instrução que eu tenho hoje. Então, nós somos instruídos. Só que hoje, a tecnologia ela conta a nosso favor. Você vai dizimar, vou. Pastor, eu quero Pix. Quero fazer via Pix. Não, traga, não, pastor, a violência está muito grande. Vá que o diabo use um ladrão lá de casa para cá e me assalte. Lá vai eu perder a minha bênção, né? Usa esse argumento. Então, fazer Pix. Se você quer continuar doando, doe. Isso aí é livre. Mas faça de forma que vai garantir ali uma prova material para você. Faz via Pix, faz via cartão. Então, hoje, tudo isso tem forma de você se proteger, você se garantir. É verdade, viu? Nete, aí eu queria agora que tu pudesse falar um pouquinho. Aí tu entrou na igreja, aí depois tu foi obreira, foi também obreira, fosse cuidasse das crianças também, naquela escolinha, né, que tem para as crianças, né? Escola Também, Bíblica né? Infantil, fui. Não é? Aí depois, como foi que tu fizesse a tua primeira fogueira santa? Como foi? Como foi a tua primeira fogueira santa aí lá? Eita, Eric. Foi logo que eu entrei. Assim que tu entrasse É, já. já entra no espírito, né? Já entra ali no entusiasmo. Você já quer uma resposta eminente, quer uma resposta rápida. Eu estou aqui fazendo o meu melhor, Deus me responder. Tu A lembra, primeira, Nete, do maior sacrifício que tu fez lá, numa fogueira eu santa? lembro. A primeira que eu fiz com R$ 500. A primeira, 1998, primeiro que eu fiz. E a maior foi 175 175 o quê? mil. É não, rapaz, pelo amor de Deus. É sim, macho, é sim. É sério, Nete, meu Deus do Oxe, céu, cara. fez Irmão, postado, Eric. meu Deus do céu, chega a paralisar aqui agora. Meu Deus, olha E não foi só. a única, né? Tudo assim, de 30, de 45, venda de Irmão, carros, a venda menina de chega se terreno. espantou aqui. A menina chega se espantou. Você vê que ela começou com R$ 500. Que saudade da fogueirinha de R$ 500, viu? Eita, meu Deus, é tão bom ter ficado dado de 500, né? Mas a pessoa sempre quer dar o melhor para Deus, quer mostrar a sua fé, É quer, né? estimulado, né, Eric? Você é estimulado a plantar 1 por 100, 1 por 1000. É estimulado. Rapaz, aí depois fizesse já também de 45 mil, E 50, 40, olha, 175, houve uma 40, vez, houve uma vai vez, eu dizer. acho que foi 2014, no templo de. Estava construindo lá o templo de Salomão. A promessa ali era que quem contribuísse com a construção do templo nunca mais seria pobre, né? Tem esses vídeos aí no YouTube do dono da empresa falando. E meu marido pegou as nossas alianças, vendeu um carro,
e vendeu um terreno para fazer o sacrifício. Eric, quando nós chegamos na igreja, o pastor estava lá na frente, nós chegamos assim no finalzinho de tarde, porque quando nós conseguimos vender, nós já fomos logo entregar para não... Porque a orientação é, não fique em casa, vai que ocorre alguma coisa e você gasta, ou acontece algum imprevisto. Eles são muito cautelosos, sabe? Eles são muito expert na situação. Aí meu marido concretizou a venda e nós chegamos na igreja de ônibus. Descemos bem em frente à parada de ônibus, a igreja descemos. Quando o pastor nos viu chegando de ônibus, meu marido lembra disso hoje, ele tem muita raiva. O pastor abriu aquele sorrisão, sabe? Assim, de orelha a orelha. Ele diz assim, os otários caíram no ponto. Aí chegou, já foi apertando a mão do meu marido, e abençoando, e disse, está ligado, e Deus é com vocês. Aí nos colocou lá no altar e já orou, o dinheiro já ficou lá, para não ter nenhum tipo de problema, né? Aí no dia de sacrificar, nós só subimos novamente com o povo, mas é assim, a satisfação em que eles têm em tirar, em tosar a ovelha até sangrar. E nós ficamos aí levando os filhos para a escola de ônibus, e o período aqui o inverno amazônico, são aquelas chuvas torrenciais em que é chuva o dia todo. E você imagina o quão foi difícil para nós. Assim, de tudo que eu fiz, o meu arrependimento, como diriam os filósofos, a dor visceral que eu tenho foi toda a exposição que eu fiz dos meus filhos, sabe? O que eu neguei a eles para dar para esses exploradores, para esses homens mau caráter. As situações vexatórias que eu fiz eles passar, a abstinência que eu fiz eles passar, é o que me dói. Os anos que eu perdi já foram, mas em relação aos meus filhos, ainda mexe, sabe? Assim, ainda é bem penoso para mim. E nesse período nós passamos uns 2 meses sem carro, e foram 2 meses bem difíceis, porque você sai de uma fogueira santa, quando você sacrifica, você sai exaurido. Você não tem para onde correr, porque tu usou teu limite, tu usou teu cartão de crédito, qualquer tipo de economia que você tivesse, você não tem nada de lançar mão, nada. Você vai ali, voltar a trabalhar e passar mais um mês até entrar um novo dinheiro para você começar a organizar. E sair devendo, porque você é orientado a deixar de pagar suas contas, que Deus vai prover. Enfim, são situações que você imagina como fica um obreiro quando ele faz um sacrifício, qualquer tipo de sacrifício já é dolorido, mas como ele instrui você a fazer, é muito penoso. O cidadão sai dali quase doente, porque também você é instruído a jejuar, a se abster de alimentos que podem parecer caros, né? O básico para uma família, você é instruído a não consumir. Porque quanto mais dinheiro você retiver nesse período de 40 dias, é 40 dias que dura a campanha, mas para o obreiro começa 2 meses antes. Então, durante 2 meses, 60 dias, você vai economizando, você vai se abstendo, você vai tirando da sua família para colocar ali naquele envelope e entregar para eles. Olha, quando tá vendo aí que sofrimento, quando você vê esses pastores dizendo que é pecado ir para shopping, é errado você ir para uma praia, é pecado você fazer. Ainda não comprou achando que não vai receber, né? Não perca mais essa oportunidade, compre já a sua caixa. É pecado você fazer, é pecado aquilo, meus irmãos. Quanto mais, olha, rapaz, eu tô aí que na IPDA, você deposita dinheiro no banco e ainda leva o comprovante para eles, que é para botar lá no livro de oração, para limpar até o fragante. Até as provas, se ele fica com a prova. Você vê que ele já faz tudo maquinado e tudo pensado, rapaz, tudo pensado. Você veja que situação, irmão. A pessoa muitas vezes, já vi muitas pessoas deixando de, ela mesmo confessou aí, podendo dar algo melhor para o filho dela, para a família dela,
e ela pegar, sacrificar até os próprios filhos, né? Isso, quando a pessoa deixa de dar as coisas ao filho para doar nessas instituições, a pessoa está sacrificando os filhos. E quanto mais ela não comprasse comida, não comprasse isso, né? Você vê que para eles é o que? É melhor, né? Que ela vai guardar mais dinheiro e eles vão ter mais dinheiro naquele dia. Sobra O mais, interessante, né? Interessante, Neto, que mesmo a pessoa falando tudo isso aqui, a lavagem é tão grande na cabeça das pessoas que tem pessoas que vêm criticar. Agora depois de 20 anos, depois disso. Sempre falo, então você tem que falar contigo, oxê, passou 20 anos e agora está falando isso e aquilo outro. Perfeito. Mas você não... de ser otária. Você não sabe o que ela passou lá, o sofrimento que ela passou. Você está me entendendo? Neto, tu acha que em todo lá, tu deixasse lá, quantas fogueiras santas mais ou menos tu fizesse? Quantas, 35. mais ou menos? 35 fogueiras santas. 35 fogueiras santas. Mais ou menos, tu acha mais ou menos assim, se colocar no geral, assim, no geral. Tu acha que mais ou menos ficou quanto assim lá, de prejuízo tu tivesse financeiro lá, com essas fogueiras, hein? Eric, por baixo, R$ 1 milhão. Ricardo, Assim, perdeu 2,5, né? Porque assim, não é só a Fogueira Santa. A Fogueira Santa a cereja do bolo, digamos assim, é a grande expressão de fé, né? Mas isso aí tem dízimos, que aí tem as campanhas de dízimo, tem a campanha dos dízimos dobrados, tem a campanha dos empresários, que meu marido participava muito, e lá também ficou muito dinheiro mesmo. Tem os outros gastos, como nós fazíamos, nós trocávamos o piso da igreja, a escolinha, todo o material, o físico, como nós que fizemos, as salas, os móveis, mensalmente os lanches, os jornais que eles distribuem para as crianças, era eu que pagava, contava com alguma ajuda, mas era mínima. Meu marido também arcava com despesas do salão, enfim, não é só isso. Despesa de ônibus, aquele monte de ônibus que a gente vê na frente das igrejas, não é a igreja que paga, são os obreiros que pagam. E os jovens, coitados, ficam igual baratas tontas ali no salão pedindo para um e para outro. E como sabiam que o meu esposo contribuía, ele geralmente pagava o valor. Então, assim, não é só a Fogueira Santa. Sem contar, Eric, a perda de oportunidades, porque você também é direcionado a não estudar, a não se qualificar, sabe? Você é orientado, se algum familiar seu chegar e dizer, olha, Nete, tu não acha que está exagerando, tu não acha que vendeu um carro para dar para a igreja, tu já vendeu outros e não deu em nada, tu não acha que é o momento de parar? Aí, se o pastor sonhar que eu estou tendo esse tipo de orientação, é orientado a que eu rompa com esse familiar, porque é melhor chegar no céu sem uma mão do que com as duas ir para o inferno. Como você falou, eles pegam um versículo e transformam em arma para te jogar contra. Então, assim, você é orientado a romper com a tua família. Se um filho teu, porventura, não quiser para a igreja para você castigá-lo da pior forma, cortar, enfim, cortar relações, cortar financiamento. É bem dura a vida de um obreiro dentro da Igreja Universal. Rapaz, você vê, viu? Se ele, que nem Neto disse aí, um diálogo com um familiar seu que está lhe aconselhando. Se ele souber disso, ele entra na mente da pessoa, vai conversar com a pessoa para a pessoa romper isso daí, porque pode atrapalhar a vida da pessoa, a salvação, né? Eles são tão minimalistas nas questões de arrecadar, meticulosos, né, detalhistas, que é assim, a Fogueira Santa ela ocorre em 2 períodos, junho e dezembro, período em que saem as parcelas do décimo, e que as famílias saem de férias. Então, assim, Eric,
Durante o período que eu passei na Igreja Universal, eu viajei uma vez com os meus filhos, um final de semana só. O restante foi todo o dinheiro para a Fogueira Santa, todo o dinheiro. Não, ano que vem vai ser melhor, ano que vem nós vamos, ano que vem. Nunca chegou esse ano que vem. Chegou depois que nós saímos, mas o período que nós tivemos lá, nunca teve.